Nous avons rencontré des hommes libres. Nous leur avons donné la plus grande place dans ce film. Ceux qui sont capables d'interroger, de refuser, d'entreprendre, de réfléchir, ou simplement d'aimer. Ils n'étaient pas sans contradiction, ni même sans erreur. Mais ils avançaient avec leurs erreurs. Et la vérité n'est peut-être pas le but, elle est peut-être la route. Nós temos esta trama toda, bom, com um trabalho de arquivo extraordinário, ou seja, nós estamos a falar que são as leituras contemporâneas que nós fazemos deste filme. I am the people. I am a revolutionary. A revolutionary. They have never let the black people. Cansaço, havia um cansaço quanto a tudo, havia um cansaço quanto à sociedade, havia um cansaço com o De Gaulle, havia um cansaço com os políticos tradicionais, havia um cansaço com o Partido Comunista Francês, havia um cansaço generalizado que os estudantes traduziram muito bem, indo buscar na sua ação muitas tradições e muita confluência de acontecimentos que todos eles influenciaram este movimento de 61. If you look upon my face, you are watching now the devil. That they had the right to give us our freedom. And so what we had to do was to beg them or to act the way they want us to act before they gave us our freedom. We must stop seeking to imitate white society. We must create for ourselves to save our very humanity.